probably say. I can probably say. Hoje é dia de lançamento, porque o outono e inverno chegou com tudo, inclusive no nosso dia a dia. E é claro, aqui na Edna Neves. Marcela teve um toque mágico aqui na loja, isso mesmo? É, nós fizemos um retrofit. A gente usou várias peças que ela tinha e adicionamos algumas outras para dar uma repaginada, deixar mais moderno, mas a cara da Edna Neves, né? Edna, fala pra gente qual a proposta nesse outono e inverno de cores e estilo. Então, Elisa, a coleção nesse inverno tá a tendência bem legal das cores, tons terrosos, verde militar, rosê, o mostarda, tá bem legal nessa coleção. Right here, right now, I want to prove. I can probably say, I don't know what to do. A Regiane é consultora de modas. Fala pra gente o que você tá achando do coquetel. Eu conheci a Edna hoje, amei o estilo dela e a coleção dela tá incrível, gente. Venham prestigiá-la que vocês vão amar. If you tell me what am I supposed to do, I'll forget you. Nothing's gonna change my love to you. I will catch you. Rhythm's gonna hustle, but it doesn't kill. Yeah, understand, girl. Show me what you got, I think it's better pill. You're such a. Right here, right now, I want to prove you. Right here, right now, I want to prove. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say. Amiga da Edna, prestigiando o evento? Sim, com certeza. Loja maravilhosa. A Edna é uma pessoa incrível, um excelente atendimento. Os looks maravilhosos. Venham conhecer. Melhor loja de Itupeva. Jairo, qual o sentimento agora? Na verdade, o sentimento agora é de muita felicidade, muita alegria, né? Hoje, com um evento maravilhoso desse, há um ano atrás vocês estavam junto com a gente aqui, você viu a luta que a gente tentou. Fomos bem recebidos aqui em Itupeva, ótimos amigos criamos aqui e graças a Deus, só felicidades. Say.